A veterana segue se preparando com foco no Campeonato Mineiro 2019 e tem novidade no CT Ninho dos Periquitos. Luiz Paulo Bustamante é o novo preparador físico do time. Eu me sinto honrado ter sido convidado, né? lembrado e convidado para trabalhar nessa agremiação. Nós já conhecíamos, já disputei o Mineiro algumas vezes e sabemos do potencial, a força né? e a, realmente o peso dessa camisa. Então nós viemos com muita satisfação. Para nós iniciarmos um trabalho. Chegando, encontramos amigos, que já trabalham em, em outros clubes, e, consequentemente, nós demos início às nossas atividades. Bustamante é natural do Rio de Janeiro e traz na bagagem uma vasta experiência após passar por vários times renomados. É que, na verdade, nós começamos cedo, até porque eu iniciei a faculdade também muito, muito novo, não tinha nem 17 anos. É, inclusive, meu pai foi até praticamente tirar. O RG comigo e nós tivemos a felicidade de passar por alguns clubes, como o Clube Regato Vasco da Gama, da Portuguesa, Ponte Preta, Criciúma, Bahia, Ceará, enfim, os clubes realmente que realmente nos deram suporte para com que nós adquiríssemos experiência e dessemos sequência aos nossos trabalhos. O Tamante chega para substituir Jean Cova, que precisou ser desligado do time por conta de um problema de saúde. Outra novidade no CT são as novas bolas de treino do time. A Penalty S11 Campo Pro possui tecnologia inspirada nas bolas de golfe. O lateral esquerdo Tiaguinho, que faz muitos cruzamentos, gostou da nova bola. Com certeza, Eu acho que é mais dificuldade para os goleiros. Né? porque a bola geralmente vem com mais curvas, um pouco mais leve. Mas a gente já tem se adaptado bastante, ela. Renan Ribeiro, volante e o goleiro Omar também avaliam de forma positiva a tecnologia da Redondinha. A cada dia a bola tem sido feita para sair mais gols, né? É o mais importante no futebol a gente está para evitar, sabe, das dificuldades criadas. Essa bola não é diferente. Ela é bastante leve e tem bastante é, variações. Mas nós estamos nos preparando para Evitar qualquer tipo de surpresa. Acho que uma bola um pouco mais leve do que a outra, né? É uma dificuldade mais para os goleiros e uma melhoria para quem a chuta bem né, de fora da área ali. É uma bola muito leve.